E aqui vamos chegando então no piseiro grande mesmo. Olha aí. Cê tá doido. Já tiraram a XRI que o guri tinha atolado aqui, ó. Vamos lá então. Chegou a nossa hora de passar o atoleiro. Bom, vamos lá dar uma estudada primeiro, como é que vamos fazer. Eita. Aí depois iam buscar a Pop. Rapaz, dá uma olhada onde é que nós chegou. Olha aí. Aqui não é que o caminhão tava atolado. Vou dar uma olhada aqui. Aqui vem de boa. Vamos ver, aqui já tá mais pra soquento. Acho que vai. Eita! Ah, eu acho que aqui do lado vai passar. Vamos ver. Rapaz, velho. Olha aqui, né? O caminhão tinha ficado encepado ontem. O que que acontece? Aquela máquina ali, que passou agora, esse caminhão tá vindo buscar ela lá em Guatá. Porém, o caminhão ficou enroscado aqui. E a máquina teve que vir andando. Olha só isso, cara. É doido, bicho. Olha o tamanho desse buraco. Ah, aqui não tem como passar, não. E moto vem pelo canto aqui. Vamos ver. Rapaz, a bocada é preta, hein? Deixa eu ver. Tem que vir pelo lado aqui depois. Você tá doido, galera. Olha isso. Olha aqui onde é que tem que passar. Deixa eu até dar uma ajeitada aqui já. Não, acho que aqui vai embora. É, o trecho pior é esse aqui pra trás. Cara, lascou, hein? Você tá doido, migão. Olha só isso. Agora esse buraco aqui é coisa do outro mundo. Olha isso. Aqui no meio tá dando mais 2 metros de fundura. Então, eu acho que eu vou tirar um pouco desse peso aqui da frente, pelo menos. É uns 10 quilos a menos.
Ai, quase caí. Voltei buscar a sacola. Querendo ou não, já aliviou bastante o peso. Essa bolsa que eu levo à cozinha. E dá uns 10 quilos a mais. Deixa eu largar aqui agora essa bolsa. Vamos lá buscar a Pop. Olha só o trajeto. Cara, que canseira. Olha o trajeto que nós fizemos com a Pop. Aqui é fundinho também. Olha só. Ontem, o que que acontece com o caminhão? Ele fincou o bico lá e o chassi travou aqui atrás e suspendeu a tração. Levei um susto aqui, ó. Ali, ó, onde é que eu dei uma errada de perna, ó. Quase que eu deito com a moto por cima de mim pra cá. A Popzinha, ela é um trator no barro. A única coisa é que ela é baixinha. Então depende se é fofar muito, ela encosta embaixo, aí não vai. Mas com esses pneuzinhos aqui saiu bem. Você tá doido, né, Pop? Dale! Não tem nada a atravessar esse pedacinho aqui agora. Vamos lá então pro último pedacinho. O jeito agora é comer alguma coisa. Que o pior, eu acho que já foi. Mas se desgasta aqui, hein? Nossa senhora. O que que vamos comer? Bolachinha mesmo. Povo, tava ajeitando para carregar a PC ali em cima. Não sei como é que eles iam fazer no mato para carregar a PC. Cara, deixa eu tomar uma água. Cê tá doido. Ê, Popzinha, top demais. Top demais. Eu fico pensando em último caso. Se a Pop eu tô lá em algum lugar que não for. Se eu chegar a descarregar o que ela tem no baú, tirar o combustível do lado aqui e essa bolsa preta, rapaz, quero ver onde é que essa Pop não vai. Bom que aqui a gente come sem lavar as mãos mesmo. We'll be right back.
Então já comi umas bolachinhas já. Passamos o atoleiro que tava aí pra trás. Já carreguei a pop de novo. Os mosquitos já estão começando a me picar também. E tava pensando aqui comigo o quanto que o ser humano é capaz de tanta coisa, né? Eu nunca tinha me imaginado que um dia eu ia estar aqui no meio de um ramal desse, sozinho, no meio da floresta amazônica. Que aqui tem onça, tem cobra, tem de tudo. E olha só onde estamos. Acabamos de passar esse atoleiro. Olha aí. Então, eu volto a repetir o que eu sempre falo nos vídeos. Acredite em você, acredite nos seus sonhos, pois você é capaz de tanta coisa que nem você faz ideia. Bora rodar, bora viver, bora ser feliz e fazer o que a gente gosta. Você tá doido? Né, Pop? Bora lá então, dá continuidade na viagem, pois ainda falta em torno de 50 quilômetros, mais ou menos, aí até Guatá. Vamos lá então, dar continuidade na viagem. No final tudo sempre dá certo. Agora acredito que daqui pra frente vai ser mais tranquilo. Parece que a PC que passou aqui agora há pouco, ela já veio tampando alguns buracos maiores que tinha. Então vai dar boa. E temos bastante tempo aí também até o final do dia. Bastante mosquito aqui no meio do mato. É, aqui tem outra toleirinha também. Por onde é que vai aqui agora? Aqui por cima. Dá uma olhada só. Você tá doido, amigão. Eita! Eu acho que eu botei no lugar errado aqui, a Pop. Rapaz! Você tá doido, amigão. Deixa eu dar uma analisada antes de passar, hein. Deixa eu ver aqui por cima. Eu acho que vim aqui por cima vai dar boa. Agora eu entendo quando falam que é colar o bico de uma moto no atoleiro. Oh.
Consegui enterrar a pop aqui. Vou tentar tirar um pouco do peso para ver se eu saio. Olha só. Eita, amanhã a panela lá. Fiquei eu grudado aqui. Cara, não tá fácil não. Cê tá doido, amigão. Vou tentar erguer ela e botar um cepo embaixo.
só você vir pra cá, Pop. Consegui tirar ela, graças a Deus. Graças a Deus, pai. Obrigado. Mas fiz força demais, cara. Fiz força demais. Olha aí. Agora o jeito é levar isso aqui pra fora. E depois eu volto buscar as coisas. Vamos lá, Pop. Deixa eu ver aqui o que é melhor. Uou! Obrigado, Deus! Obrigado, Deus! Ah! Cara do céu, deu trabalho, hein? Tivemos que descarregar tudo a moto. Sai, mosquito. Então, olha só. Aqui ainda foi mais de boa. Mas eu acho que a máquina passou aqui, ela veio puxando terra. Ficou tudo molengo. Sai, mosquito. Cara, eu fico imaginando, não deve ser nada legal ficar encaiado num breu desse aqui, hein? Ainda que a Pop é levezinha. Mas olha só a bagunça que virou pra fora, hein? Olha só. Agora o jeito é guardar essa bagunça aí pra dentro.
Olha só, o cara veio buscar as ferramentas que ele tinha deixado ali. Lá onde ele tá, é onde nós estava atolado com a Pop. E o que que acontece? Ontem ele foi passar aqui com a XRE. Aqui onde é que tá esses galhos aqui, ó. Ele tentou passar e ficou com a moto enterrada aqui. Tá muito fundo. Aí a PC veio, deu uma ajeitada aqui do lado. Do lado aqui também foi onde nós passemos. Então, ele ficou enterrado e nós também. Então o bagulho tava doido. Ele é o que passou hoje com nós na balsa e veio buscar a XRE que tinha deixado enterrado aqui ontem. Ainda que tá esses galhos. Mas graças a Deus deu tudo certo, passemos, vamos seguir viagem agora.